Olá, galera do Sempre Química e Ciência. Hoje nós vamos mostrar como arrumar maquininha de cola quente quando ela estraga. A maioria delas, quando estragam, quebra essa parte aqui, ó, que faz com que empurre a cola quente. Então hoje nós vamos mostrar como está arrumando isso aqui. Vamos iniciar então abrindo. Retirando os parafusos. Então, depois de retirar todos os parafusos, vamos pegando aí. O que acontece muitas vezes, quebra esta parte aqui, ó, do gatilho. Daí ela não consegue mais puxar. Que a gente vai fazer então? A gente vai tirar. Para não perder essa molinha aqui, que é muito importante. Então, é esta parte aqui que nós temos que arrumar. Beleza? Então, para arrumar, então nós vamos furar esta peça aqui de plástico e ligar nessa parte aqui, então. Para isso, então, tem várias formas, né? Se tiver o ferro de solda, você pode utilizar. Ou uma furadeira. Nós vamos mostrar, como a maioria das pessoas não tem nem ferro de solda nem furadeira, então a gente vai mostrar como furar com usando um prego e uma vela. Ok? Perceba que fura bem fácil. Para as duas peças, nós vamos emendar ali. Essa parte aqui vai para frente, essa parte do gatilho. Lembrando sempre que aqui fica o gancho onde vai a mola. Fica para cima, né? E é nessa posição aqui, ó, parte maior para frente.
Ok? Plástico de arame. Vamos à montagem então agora. Então, nós vamos precisar, lembrando sempre da molinha aqui, ela vai aqui. Agora é só parafusar. E está arrumado o gatilho da máquina de cola quente.
Acabei de abrir a outra e o problema é o mesmo. Quebrou no mesmo lugar. Vamos conseguir fazer o conserto dessa aqui também. Furei igual a outra. Está na hora de montar também. Essa daqui é a molinha por cima. Parafusar agora e testar esta também.